Olá amigos, bem-vindos a mais um vídeo do canal Replicando Ideias. Tudo bem com vocês? Pessoal, hoje nós vamos fazer aqui um vídeo que ele é rapidinho, né? Só que eu vou mostrar para vocês como que você deve fazer o desbrote da sua parreira, que é para você ter uns cachos mais bonitos, saudáveis e vigorosos. Eu até deixei aqui alguns crescerem para vocês ver. O que que a gente tem que fazer? A retirada dos netos. O que são os netos, pessoal? São esses galhos aqui, ó, que nascem entre a folha e o ramo principal. Vocês podem ver que aqui tem um belo cacho de uva. Aqui saiu, tem a folha. Nós vamos tirar essa folha daqui. E o neto, e ele é facinho. Você só força ele pro lado contrário e ele sai. Tá, pessoal? E vocês devem fazer a retirada de todos os netos. Aqui nós temos mais uma. Vou mostrar para vocês aqui, ó. E é facinho. Você só vem com o dedo aqui e tira. Você deve tirar todos os netos da sua parreira, todos, para você ter o melhor desenvolvimento dos cachos. O aconselhável também é que você tire a folha da uva que está ligeiramente acima do cacho, a anterior e a posterior. Eu só não vou fazer isso agora, pessoal, porque nós estamos tendo muitas chuvas fortes aqui na minha região, então eu vou esperar mais um pouquinho para fazer a retirada das folhas. Agora, quanto aos netos, nós vamos aqui, ó, mais um aqui, ó. Você vem e vai tirando eles para você ter os cachinhos que eles estão em fase de florescimento bem saudáveis, tá? Essa é uma diquinha bem bacana, em todas as parreiras é feito aqui, ó. O ideal já é que você faça quando eles já estão assim bem pequenininhos, ó. Você já vem e já vai tirando, é até mais fácil. Olha aqui, ó, pode ver aqui bem acima do cachinho, ó. Só vem aqui com o dedinho, você força e ele cai. Beleza, pessoal? Esse é mais um videozinho rapidinho, só para vocês verem o trato como é feito, né? Aqui tá embaixo, a gente tira esta folhinha feia também e ficam só os cachinhos, ó, bem bonitinhos, formadinhos, ó. Aqui tem outro netinho. E assim nós vamos proceder em toda a parreira fazendo essa limpeza. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É uma dicasinha simples, mas que vai dar um resultado super bacana. Nós temos vídeos ensinando como que você faz a estaquia e todos os processos para você ter uma bela parreira produtiva e saudável. Valeu, pessoal, muito obrigado, até o próximo vídeo.